terminal, o seu registro biométrico. O presidente, sustenta o parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar, a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimentos. Requerimento do deputado Gustavo Mitre, vice-presidente dessa comissão, a quem passo o seu requerimento para que ele apresente a esta comissão. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras, o deputado que a esta subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja encaminhado ofício a Valor Logístico Integrado, VLI, solicitando manutenção e providências para a solução dos problemas do trecho viário no município de Oliveira, que se encontra abandonado, causando diversos transtornos para os moradores da região, conforme informações prestadas pelos convidados da audiência pública ocorrida no dia 16/5/2019, nesta comissão, sala das comissões, 8/8/2019. Muito bem, Vossa Excelência quer encaminhar essa votação? Isso. Muito bem. Eu encaminho a votação, os deputados que concordem com essa proposição, fiquem da maneira que, tal como estão. Sim, mas o pedido, na verdade, vice-presidente, é para que o senhor relate sobre esse pedido que o senhor fez. Está ligado a qual cidade? Está ligado a Oliveira. Oliveira, eu vou dar uma breve explicação. Por favor. Eu estive em loco em Oliveira com alguns vereadores da cidade, com algumas lideranças da cidade, e nos deparamos com um trecho muito longo, desativado, pertencente à VLI, e nós achamos que a VLI pudesse interceder, de alguma maneira, para benfeitorias e melhorias naquele devido trecho. E, em seguida, fizemos uma audiência pública em Belo Horizonte, onde foram convidados pessoas do município de Oliveira, juntamente com representantes da VLI. E estes representantes da VLI se propuseram a fazer estes melhoramentos. E me parece que ainda não foram efetuados os melhoramentos devidos pela empresa VLI. Daí o nosso requerimento, até para que não tenha necessidade de convocar uma nova audiência pública para se tratar do mesmo teor, vamos ver se com o requerimento a VLI não se omita das suas obrigações concernente ao trecho ferroviário de Oliveira. Muito bem. Muito obrigado. Está em votação o requerimento do vice-presidente dessa comissão, o deputado Gustavo Mitre. Os deputados estão de acordo, permaneçam como se encontra, está aprovado. Sobre a mesa, requerimentos. Requerimento assinado pelos deputados Fernando Pacheco, Charles Santos e Gustavo Mitre, João Leite, solicitando seja realizada audiência pública para debater novos projetos ferroviários da empresa MRS Logística no Estado de Minas Gerais. É bom lembrar, então, que a antecipação da renovação da MRS, a MRS veio à Assembleia Legislativa, Comissão de Ferrovias, para solicitar apoio. E esse apoio acompanhado, é claro, de investimentos no Estado de Minas Gerais. E nós queremos, então, com essa audiência, conhecer a contrapartida da MRS, informar os deputados que é uma mudança importante, porque nós temos, a partir de agora, uma situação diferente. A princípio, o deputado Gustavo Mitre lembra bem, a MRS daria como contrapartida de mais 40 anos de concessão ferroviária o anel ferroviário de São Paulo. Agora mudou. Quer vir para a mesa para conversar? Queria também informar os deputados que na próxima quarta-feira à tarde, dia 14, nós teremos a presença da Fundação Dom Cabral, do secretário de Infraestrutura do Estado, presidente da Assembleia, advogado-geral do Estado, e teremos, então, um termo de acordo
da Assembleia Legislativa com esses órgãos para a construção do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais. Então, nós vamos ter agora toda uma previsão em Minas Gerais de investimentos ferroviários. A curto, médio e longo prazo, quarta-feira, dia 14, na parte da tarde, não tem horário ainda definido, mas será na quarta-feira, deverá ser no Salão Nobre, com a presença do presidente Agostinho Patrus e também a presença de secretários de Estado, a MRS Logística, a VLI vai estar presente. Cancelamento, um compromisso que eu acabei. E nós vamos construir esse entendimento. Então, pedi ao deputado Gustavo Mito que assine. O outro requerimento, seja realizada audiência pública para conhecer e debater o Plano Ferroviário Estadual. Na verdade, é o Plano Estratégico Ferroviário Estadual. Nós vamos discutir esta matéria também, quem sabe um dia trazer a Fundação Dom Cabral para que a gente possa discutir. O outro requerimento, uma audiência pública para debater com a Sociedade Mineira de Engenheiros as propostas da entidade para o desenvolvimento ferroviário do Estado. Ontem nós recebemos o prefeito de Uberlândia, eu acompanhei o presidente Agostinho Patrus, ele trouxe uma proposta do Triângulo Mineiro, um planejamento ferroviário do Triângulo Mineiro. E nós já estamos juntando esses documentos para subsidiar o trabalho da Fundação Dom Cabral nesse plano estratégico. Meu vice-presidente, senhores deputados, nós já temos coisas para comemorar, não é? E estamos muito felizes com esse trabalho. O outro requerimento assinado pelos deputados, para que se verifique a viabilidade de auxiliar a Associação Locomotiva Zezé Leone, restaurar uma locomotiva Zezé Leone, bem como os carros de passageiros que hoje estão estacionados na estação de Santos Dumont. Após a restauração hora solicitada, seja concedida por concessionária supramencionada a permissão de uso do trecho de 17 quilômetros entre Santos Dumont e a fazenda Cabangu, onde nasceu Alberto Santos Dumont, pai da aviação, visando operação de trem turístico nos finais de semana e feriado. Lembrar que nós estamos falando da Mantiqueira, da Serra da Mantiqueira. Peço ao Márcio, assessor dessa comissão, que colha assinatura também do deputado Coronel Henrique, muito interessado neste tema. O outro requerimento, seja enviado ofício ao DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, para que se verifique a viabilidade para ceder 3 ou 4 carros de passageiros que estão no quarto depósito em Santos Dumont para utilização da Associação Locomotiva Zezé Leone. Queria propor também que os deputados assinassem um outro requerimento, que seria para solicitarmos a MRS Logística que realize a recuperação desses vagões e da locomotiva para operar esse trecho na Serra da Mantiqueira. Está também Dr. Gustavo, consultor desta comissão, a quem peço também atenção para essa agenda da próxima quarta-feira, com a presença dele. Também passaria ao Dr. Gustavo cópia do trabalho trazido pelo prefeito de Uberlândia sobre o planejamento do Triângulo e Alto Paranaíba, para ele acompanhar essa reunião na próxima quarta-feira também. Ele está elaborando um requerimento, eu farei oralmente, depois ele está preparando e nós assinaremos. Veio ao nosso conhecimento a denúncia de Itabirito da retirada de 15 quilômetros de linha de trem, de trilhos. Queria avisar a todos que é crime, não é? Está previsto na legislação federal e na legislação estadual, que essa comissão trabalhou nessa legislação estadual. Não apenas trilhos, mas dormentes, tudo que esteja ligado à ferrovia está protegido pelo patrimônio histórico e não pode ser retirado. Além do mais, dentro da cidade, os trilhos foram asfaltados, 3 quilômetros, 3 quilômetros asfaltados. Então, o doutor Gustavo está finalizando os termos deste requerimento, nós estaremos encaminhando a todas as autoridades e solicitando a Polícia Civil, a Polícia Militar,
que seja feito um REDS, um relatório de eventos de defesa social, um antigo BO, um boletim de ocorrência sobre essa questão. Quem fez isso, cometeu o crime, tem que se explicar e a prefeitura fica responsável pela recomposição. Essa linha importante, a chamada linha mineira, nesse momento há um entendimento do governo do Estado, doutora Luísa Barreto, que coordena o grupo Brumadinho, trata nesse momento, numa contrapartida da Vale, desse trem de Belo Horizonte até Mariana, passando por Itabirito, e nessa altura nós vemos Itabirito retirando os trilhos. Será que não quer que o trem de passageiros, deputado Gustavo Mitre, eu e o deputado Gustavo Mitre estivemos em Ouro Preto, uma grande reunião, tratando desta matéria. Está aqui o teor, os deputados que subscrevem requer seja encaminhada à Polícia Federal, em Belo Horizonte, à Polícia Civil de Minas Gerais, à Polícia Militar de Minas Gerais, ao Departamento Nacional de Infraestrutura e de Transporte, ao Ministério Público de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido de providência para que seja apurada a denúncia de retirada de 15 quilômetros de trilhos e dormentes no município de Itabirito, além da construção de 3 quilômetros de avenida sobre os trilhos da linha mineira. Só lembrar que a linha mineira, ela nasceu em 1880. As primeiras ligações Itabirito, eu vou dar a data da inauguração de Itabirito, para a gente sentir o drama que é uma situação dessa. É muito triste. Estão em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Indago se algum deputado quer encaminhar essa votação. Vice-presidente Gustavo Mitre apresenta um novo requerimento. 2. Seja realizada audiência pública no município de Itaúna para debater sobre a recuperação e utilização do trecho ferroviário no município. E também audiência pública para debater sobre a recuperação é a mesma. Ah, muito bem. Seja realizada audiência pública para debater sobre a recuperação e utilização do trecho ferroviário no município de Itaúna. Um em Belo Horizonte e outro em Itaúna. É isso, né, vice-presidente? Se nós não tivermos oportunidade... Claro. Estão em votação, então... estão em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Se os senhores deputados estiverem de acordo, creio que estão de acordo, porque todos assinaram, não é mesmo? Estão de acordo, permaneça como se encontra, está aprovado. Só quero dar a data aqui, então, de Itabirito, 1887. É a inauguração do trecho. E vai lá alguém e tira os trilhos colocados por Dom Pedro II, em 1887, Reacima 1881, Raposo 1891, Sabará os trilhos chegaram em 1891 e a Estação de Rio das Velhas 1893, Miguel Burnier 1887, Ouro Preto 1888, Lafayette 1883 e Mariana 1914. É disso que nós estamos tratando, não é? Indago aos deputados se desejam fazer uso da palavra. Queria agradecer ao deputado Charles, meu irmão, agradecer também ao deputado Fernando Pacheco pela presença, deputado Gustavo Mitre, vice-presidente dessa comissão, obrigação dele estar aqui, né? Os outros estiveram aqui, muito obrigado, interessantes. O senhor quer fazer o... Não. Está cumprido... Quer dar uma palavrinha? Pois não, mas o senhor tem que entrar aqui. Isso aqui é dar um nome dele. Mauro, um ferroviarista, não é? Mauro Antônio Oliveira, eu sou ferroviário. Ferroviário. É. E trabalho na MRS. Ah, muito bem. E esses trilhos... O seu nome, por favor? Mauro Antônio de Oliveira. Mauro Antônio de Oliveira, muito bem. E com muita tristeza, esses trilhos foram colocados lá em Itabirito pelo Dom Pedro II para atender a primeira siderúrgica do Brasil, que é a usina Queiroz Júnior, né? Queiroz. VDL. E que esse trilho é para levar o Guza para o Rio, saindo ali de Itabirito, passando para o Engenheiro Corrêa, Miguel Bonier, Lafayette, Barbacena, até chegar no Rio. E no dia que eu vi, parecia que eu dei um infarto, cortou meu coração, levou o trilho embora. Muito bem. Tá? E lá está hoje, o senhor conhece Itabirito, né? É o supermercado José Farid Raime, foi um dos primeiros a chegar em Itabirito, colocar o supermercado, e... O prefeito está lá, o vice-prefeito hoje, que teve eleições domingo, ele se dispôs de estar aqui semana que vem também, se eu quiser mandar um convite.
Está convidado. Tá? Está convidado. Doutor Hélio da Mata e o Orlando Caldeira. Está convidado, viu? Pode dizer a ele. Nós e eu gostaria de ver o trilho passando na porta da minha casa, onde eu moro. Tudo bem. Tá? Tá bem. Parabéns pela comissão. E a ferrovia é como uma família que cresce. Tá bem. Tá? Muito obrigado. Obrigado pela sua presença, viu? O interesse. E continue ajudando, né, Minas Gerais. Sim. E ajudando essa comissão e a Assembleia Legislativa. Muito obrigado, viu? Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.